deixar aqui. É normal, mas o que acontece? Meia guarda, você trabalha de lado. Eu vou lutar com ele aqui, eu estou sempre de lado. Eu não posso estar com a perna aqui e querer estar com o tronco reto aqui. Aí lascou. Por isso que a perna não entra. Você quer ficar reto aqui, a perna vai ficar aqui e já está aberto. Não. A perna entra aqui e ó, eu fico de lado, eu trabalho de lado. Vou lutar de lado com ele. Certo? Então nada de ficar assim e querer deixar as costas retas aqui. Vai te estourar as costas e não vai conseguir lutar. Certo? Agora deita pra mim. Detalhe, quando eu abraço, foi aquilo que eu falei, é no joelho, porque aqui eu consigo esticar a perna e estourar. Se eu quiser abraçá-lo aqui, ele está aqui com a perna, se eu quiser abraçá-lo aqui em cima no quadril, fecha lá, fecha lá. Então, o que, que vai acontecer? Ele estica a perna, eu estou abraçando aqui, ó, eu vim aqui para a minha meia guarda de ataque, mas eu não vou abrir, porque ó, eu vou ter ângulo aqui para abrir. Eu não estou abraçando o joelho dele. Então, é sempre no joelho, para poder abrir. O que vai acontecer se eu abraçar aqui e a perna dele for para trás, eu vou subir e a gente vai parar na outra posição que eu vou passar agora. Aqui já vem a guarda de ataque seu, mas você não vai conseguir tirar a perna desse jeito estourando aqui. Certo? Agora a gente vai passar...